Esse é o papai, olha como é que ronca. Olha como é que ronca. Ronca com vontade. Tá bom. O ronco do João Pedro. Ai, o João. Parou de roncar. Sacanagem, que não sei como eu falo ali. Mas tá bom. Pô, né? Falou que o seu próprio negócio com 20 dias, né?